Olá pessoal, tudo bem com vocês? Neste vídeo vou ensinar para vocês a união das perninhas da nossa boneca Minnie Mouse Amigurumi e a confecção do corpinho da nossa boneca Minnie Mouse Amigurumi. Para quem ainda não é inscrito, aproveita, se inscreva no canal, deixe um like, compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares. Assim vocês estarão contribuindo para o crescimento do canal. A boneca Minnie Mouse Amigurumi vai ficar ao final com 42 centímetros de altura. Então, pegue aí, meninas, fios, linhas e agulhas e bora crochetar? Olá pessoal, tudo bem com vocês? Neste vídeo vou ensinar para vocês a união das perninhas da nossa Minnie Mouse Amigurumi e a confecção do corpinho da Minnie, ok? Vou continuar utilizando o fio amigurumi da cor branca, agulha número 3, cortador de fios, uma agulha de tapeceiro para acabamento, marcador de carreiras, além da fibra siliconada para encher. Então, olha, as perninhas estão assim, nesta posição. Nós vamos marcar as perninhas assim, lateralmente, tá? Vou pegar o fio branco, fazer o nó corrediço, tá? Venho na perninha que eu vou considerar a perninha direita, bem na lateral, e vou introduzir a agulha aqui, tá? Puxar o nó. Eu vou fazer ao contrário, tá? Porque senão o nozinho vai ficar aqui pelo lado de fora. Eu vou inverter. Vou pegar aqui lateralmente. Vou puxar o nozinho corrediço. E vou fazer uma correntinha, vou puxar bem, tá? Vou fazer três correntinhas. Essa primeira aqui, ó, eu vou contar como uma correntinha. Vou pegar a outra perninha, vou marcar a lateral e vou prender nessa outra perninha com um ponto baixo, tá? Esse primeiro ponto baixo aqui que a gente fez, eu vou colocar o marcador. É o primeiro dos 24 pontos que nós temos aqui na perninha, tá? Agora eu vou seguir fazendo ponto baixo dos 23 pontos que restam. Eu já fiz o primeiro de 24, né? Então, eu vou fazer mais 23, um total de 24 pontos baixos. Então, é só seguir fazendo ponto baixo sobre ponto baixo dos 24 pontos que temos aqui no trabalho, tá? Fiz os 24 pontos, agora eu vou fazer 3 pontos baixos, um em cada argolinha aqui. Esse aqui é o marcador, a gente não conta. Eu venho no segundo ponto aqui, ó, na segunda argolinha. E faço um, dois, três. Vou puxar aqui esse ponto. E vou fazer
os 24 pontos aqui nesta outra perninha. Após fazer os 24 pontos da outra perninha, chegamos aqui no centro e vamos fazer um ponto para cada argolinha das correntinhas aqui do centro. Então, é um, dois, a terceira argolinha aqui, tá? Vou puxar o fio. Olha, a união das perninhas fica assim. E aqui temos um total de 54 pontos, tá? 24 em cada perna são 48, com 6 pontos, 3 de cada lado, 54 pontos. Agora, nós vamos fazer um total de duas carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo de 54 pontos que temos aqui no trabalho. Então, a partir de agora, é somente mesmo ponto baixo sobre ponto baixo. Façam aí as duas carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo. Vou fazer as minhas e já retorno com vocês. Fiz duas carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo de 54 pontos. Agora, nesta carreira, nós vamos fazer um aumento em cada lateral e dois aumentos em cada lado das correntinhas aqui. Vou fazer junto com vocês essa carreira. Então, vou tirar o marcador. Vou fazer o primeiro ponto. E recolocar o marcador. Então, vamos lá. Um, né? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 13, 14 e um aumento. Agora vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aqui é o décimo. Vou fazer um aumento. Então, é 10 pontos baixos, um aumento, um ponto baixo e aqui um aumento, tá? Então, vou seguir fazendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 pontos baixos e vou fazer um aumento e vou seguir fazendo até o outro meio. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12 pontos baixos. Vou fazer um aumento, um ponto baixo sozinho. E vou finalizar com um aumento aqui. E vamos ficar com 60 pontos no trabalho. Então, foi um aumento aqui, dois aumentos aqui e dois aumentos aqui, tá? Agora, nós vamos fazer duas carreiras de 60 pontos. Ponto baixo sobre ponto baixo por duas carreiras. Então, façam aí as duas carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo dos 60 pontos que temos aqui no trabalho. Vou fazer as minhas e já volto com vocês. Finalizei aqui a carreirinha, agora na próxima volta eu vou repetir os aumentos nas laterais e nas correntinhas centrais, tá? Então, vou tirar o marcador. Vamos fazer um ponto baixo. Vou recolocar. Então, vamos lá.
14, 15. E aqui no 16º eu vou fazer o aumento, tá? Então é 15 e um aumento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fiz 10, 11. Agora eu vou fazer o aumento. Vou fazer 2 pontos baixos e vou fazer um aumento aqui, tá? E vou seguir fazendo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E eu vou fazer o aumento aqui. E finalizem fazendo os aumentos aqui também. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O aumento. Vou fazer 2 pontos sozinhos e vou finalizar com um aumento, tá? E o trabalho está ficando assim, ok? Agora nós vamos fazer 5 carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo. Então, agora são 5 carreiras de 66 pontos. Terminadas as 5 carreiras de 66 pontos, agora nesta carreira nós vamos fazer 9 pontos e uma diminuição por toda a carreira e vamos ficar com 60 pontos no trabalho. Então, façam aí 9 pontos e uma diminuição. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 pontos baixos e uma diminuição pegando pela alça da frente. Façam aí pela carreira toda. Terminada aqui a carreira, ficamos com 60 pontos no trabalho. Na próxima carreira, nós vamos fazer 8 pontos baixos e uma diminuição. Vou fazer o primeiro aqui por toda a carreira. Então, façam aí 8 pontos baixos e uma diminuição. Terminada a carreira de 8 pontos baixos e uma diminuição, ficamos com 54 pontos no trabalho. Na próxima carreira, nós vamos fazer 7 pontos baixos e uma diminuição por toda a carreira. E vamos ficar com 48 pontos no trabalho. Terminada a carreira, ficamos com 48 pontos no trabalho. Nesta carreira, nós vamos fazer 6 pontos baixos e uma diminuição, e vamos ficar com 42 pontos no trabalho. É a última carreira de diminuição antes de trocar a cor. No último ponto, nós vamos trocar a cor do fio para a cor do vestido. Então, façam aí a carreira inteira de 6 pontos baixos e uma diminuição. E vamos ficar com os 42 pontos. Chegando aqui, ó, na última diminuição, vou pegar pelas duas alcinhas, vou puxar o ponto e ficar com duas argolinhas. Eu vou puxar na cor rosa, a mesma do sapatinho, mas vocês podem usar a cor da preferência de vocês, tá? Aí eu finalizo o ponto. Vou virar, ó, desculpa, bati o braço no suporte. Vou dar um nozinho aqui, ó, antes de cortar o fio branco, tá? Apertadinha e vou cortar, inclusive um pedaço do fio rosa.
E vou fazer agora uma carreira de ponto baixo sobre ponto baixo na cor rosa, tá? Então, agora é somente ponto baixo sobre ponto baixo dos 42 pontos que temos aqui no trabalho. Então, façam aí 42 pontos baixos. Após fazer uma carreira de ponto baixo sobre ponto baixo dos 42 pontos, nós vamos fazer mais uma carreira de ponto baixo sobre ponto baixo, só que pegando pela alcinha de dentro do trabalho, tá? Então, é a carreira inteira pegando pela alcinha aqui, ó, de dentro ou de trás, tá? Apenas fazendo ponto baixo sobre ponto baixo. Após fazer a carreira de ponto baixo pegando pela alcinha de trás, vamos fazer uma carreira de ponto baixo sobre ponto baixo pegando o ponto inteiro. Agora nós vamos fazer cinco pontos baixos e uma diminuição. E vamos ficar com 36 pontos no trabalho. Então, façam aí cinco pontos baixos e uma diminuição por toda a carreira. Então, fiz três, quatro, cinco e uma diminuição pegando pela alcinha da frente. E no final, vamos ficar com 36 pontos. Finalizada a carreira de 5 pontos baixos e uma diminuição, ficamos com 36 pontos. Agora nós vamos fazer três carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo dos 36 pontos que temos aqui no trabalho. Então é apenas ponto baixo sobre ponto baixo por três carreiras, ok? Finalizadas as três carreirinhas de 36 pontos, vamos para a próxima carreira. Vamos fazer 22 pontos baixos. Vou fazer o primeiro e recolocar o marcador. Vamos fazer uma diminuição. Vamos fazer quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro pontos baixos. Vamos fazer uma diminuição. E vamos finalizar com seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis pontos baixos. Finalizados os seis pontos baixos, ficamos com 34 pontos no trabalho. Agora nós vamos fazer três carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo dos 34 pontos que temos. Então, vou tirar o marcador, vou fazer três carreiras de 34 pontos. Finalizando aqui as carreirinhas, as três carreirinhas, agora nós vamos começar fazendo uma diminuição. Vou colocar o marcador. Vamos fazer 14 pontos baixos. Um, dois. Após fazer os 14 pontos, vamos fazer uma diminuição. Agora, quatro pontos baixos. Um, dois, três, quatro pontos baixos, uma diminuição. Quatro pontos baixos. Uma diminuição,
E vamos finalizar com quatro pontos baixos. Após fazer os quatro pontos baixos, ficamos com 30 pontos no trabalho. Vamos fazer duas carreiras de 30 pontos, ponto baixo sobre ponto baixo, por duas carreiras. Então, façam aí duas carreiras de ponto sobre ponto. Finalizei aqui as duas voltinhas de ponto baixo sobre ponto baixo dos 30 pontos. Eu marquei as laterais porque nós vamos colocar os bracinhos aqui na nossa mini mouse amigurumi. Então, vamos colocar juntos, tá? Este aqui é o primeiro ponto. Dois. Três, quatro, cinco, seis pontos baixos, sete pontos baixos, tá? Sete pontos baixos. O polegar fica virado para cima, assim. Desta forma, tá? Para frente do pé, polegar para cima. Então, vamos marcar aqui também o meio e vamos pegar quatro pontos aqui, ó. Então, vou vir aqui e vou para o próximo ponto, pegando as quatro alças juntos. E vou fazer ponto baixo. Vou para o próximo ponto, um ponto do corpo e faço ponto baixo. Próximo ponto, terceiro ponto baixo. E agora o último ponto, quarto ponto baixo. Vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 pontos baixos e vou colocar a mãozinha também pegando duas argolinhas. Vou tirar o marcador para não me atrapalhar. Venho para o próximo ponto do corpo, aperto bem, puxo e faço ponto baixo. Próximas duas alcinhas, ponto baixo. Mais um pontinho, terceiro. Baixo e o quarto ponto, faço ponto baixo e vou finalizar com um, dois, três, quatro pontos baixos, tá? E vamos olhar e ver se está certinho. Olha, fica assim, ok? Desta forma. Tá bom? Uma graça, né? Vamos fazer agora uma carreira de ponto baixo sobre ponto baixo. E vamos pegar os seis pontos de cada lado dos braços. Vou colocar o marcador. Então vamos lá. 3, 4, 5, 6, 7 baixos. Agora nós vamos pegar os seis pontos do braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Nós vamos pegar agora e fazer os 11 pontos aqui da frente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos fazer os 6 pontos do braço. 2, 3, 4, 5. 6 pontos baixos. E os 4 pontos do fim. Um, dois, três, quatro. Então, o trabalho ficou assim. Contem quantos pontos temos aqui. E ficamos com 34 pontos no trabalho. Agora, nós vamos começar essa carreira fazendo uma diminuição. Vou colocar o marcador e nós vamos fazer uma sequência agora de 4 pontos baixos e uma diminuição. Então, são 2, 3, 4 pontos baixos e uma diminuição. Por 5 vezes. Após fazer a sequência de 4 pontos baixos e uma diminuição, vamos finalizar com 2 pontos baixos e ficar com 28 pontos no trabalho. Agora, a próxima carreira, nós vamos fazer 3 pontos baixos e uma diminuição por 6 vezes. E no final vão sobrar 2 pontos baixos no trabalho. Então façam aí 3 pontos baixos e uma diminuição, e no final vão sobrar 2 pontos baixos. Após fazer os 3 pontos baixos e uma diminuição, estamos aqui com os 3 pontos finais. Finalizem com um, dois, 3 pontos finais. E ficamos com um total de 23 pontos no trabalho. A próxima carreira, nós vamos fazer 2 pontos baixos por um marcador e uma diminuição por toda a carreira. Diminuição 5 vezes e vamos finalizar com um, dois, 3 pontos no trabalho. Está ficando assim até o momento o corpinho da Mini Mouse Amigurumi. Vão colocando fibra, tá? Coloquem bastante fibra. Vou colocar a fibra e já volto. Antes de colocar a fibra, olha, cortem um pedaço de cano, tá? No tamanho aqui de 14 centímetros, ok? Dá uma lixadinha nas bordas e nós vamos colocar junto com as fibras, tá? Então, se você colocar muita fibra, o cano não vai entrar. Acertem bem, coloquem o cano até lá embaixo. Ó. E depois nós vamos encaixar a cabeça da nossa Minnie Mouse Amigurumi, ok? Eu vou tirar um pouco de fibra
para acertar o cano e depois eu vou colocar a fibra novamente. Dessa forma, tá bom? Então acertem o cano, coloquem a fibra pela lateral, arrumem, tá? E eu vou pôr a minha e já volto com vocês. Voltei, ó, coloquei a fibra. Aqui no bracinho eu não coloco muito para não ficar um braço sem flexão, tá? Então, olha, está assim até o momento a nossa Minnie Mouse Amigurumi. Agora eu vou fazer o pescoço da nossa Minnie. Então eu vou retirar aqui o marcador e vou fazer a última carreira na cor rosa e vou trocar o fio para a cor preta. Então vai ficar mais difícil de fazer, mas dá para fazer sim, tá bom? Então vou voltar o marcador. A nossa última carreira na cor rosa. Eu fiz um ponto, dois, três. Opa, escapou. Quatro pontos. Cinco, seis pontos. Agora eu vou fazer um aumento. Vou seguir. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete pontos. Vou fazer um aumento. E vou finalizar aqui com três pontos baixos. Um, dois, três. Só que no terceiro eu vou trocar o fio para cor preta. Então eu pego a alcinha, não finalizo, eu finalizo na cor preta, tá? Puxo o fio na cor preta dessa forma. E vou dar um nozinho aqui nos dois fios, tá bom? Vou cortar o fio rosa e vou dar um nó. Ficamos com 20 pontos aqui no trabalho. Vou dar uma diminuída aqui nessas duas pontas, tá? Deixar pequenininho. Vou fazer agora carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo, porém eu vou pegar pela alcinha de dentro aqui do ponto, ó, alcinha de trás, tá? Somente uma alcinha. Então façam aí 20 pontos baixos, pegando pela alcinha de trás do ponto, ponto baixo sobre ponto baixo. Dá uma puxadinha assim, ó. E siga fazendo ponto baixo sobre ponto baixo. Finalizei aqui, ó, pegando pela alcinha de trás. Agora nós vamos fazer quatro carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo, mas pegando o ponto inteiro, tá? Então, façam aí quatro carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo. Finalizei aqui as carreirinhas do pescocinho. Vou fazer um ponto baixíssimo. Vou puxar o fio, vou deixar sobra de fio para
para prender a cabecinha da nossa mini mouse amigurumi. Ok? Vou apertar bem e vou reservar aqui o corpinho da nossa mini mouse amigurumi. E até o momento está ficando assim a mini mouse amigurumi. Olha que legal, que lindo. Próxima aula nós vamos fazer os acabamentos. Vou ensinar a fazer a sainha do vestido da mini. Para quem ainda não é inscrito, aproveita, se inscreva no canal, deixe um like e compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares. Se ficou com alguma dúvida, deixe aqui nos comentários que eu terei prazer em responder.